Bom dia, bom dia. Nossa, já parece assim, né? Como é que vocês estão? Vou fazer meu cafezinho. Acordei bem ainda, não. Ontem eu passei muito mal. Fazer assim pra ficar mais bonitinha pra vocês, que a bicha já chega toda gongada. Ontem eu acordei super bem, muito bem. Tipo, vocês viram, né? Aí fui trabalhar. Comi, mal consegui chegar em casa. Passei muito mal, vocês não estão entendendo. Tipo, do estômago. E aí, não sei se é porque eu passei muito mal do estômago, certo? Que vocês me entendem. Machuquei muito a minha garganta. Muito. Aí à noite fiz chá, tomei própolis, gengibre e tudo, mas não sei se tem alguma coisa a ver, né? Gente, que coisa chata, tava bem. A garganta começou a pegar. Até tomei esses meus aqui, ó. Que é o Mari que me deu. Que é própolis verde gengibre e extrato de própolis verde. Mas eu já acordei com um estômago muito bom. Inclusive, como a minha garganta ficou pegando ontem, eu dormi com ar desligado, né? Pra, sei lá, não piorar. É por isso que eu até dormi mais. Por isso que eu dormi de top, né? É isso, mas o estômago já tá bem. Gente, isso machuca, né? Esse picarrinho, sei lá como é que fala. E vai dar tudo certo, gente. O dia vai ser lindo. O dia vai ser lindo, tá? Vamos focar nisso. Dias de luta, dias de glória. É assim que a gente anima por aqui. Coloca música boa, dança e vai, querida. Vai dar uma caminhadinha, uma corridinha, não sei. Vou ver como é que vai estar meu ânimo chegando na academia. Também não sei se eu deveria ir me exercitar com essa dorzinha que eu estou sentindo, mas tá tudo certo, tá tudo bem. Preciso liberar a endorfina. O dia tá lindo, hein? Vamos viver, vamos dançar. Já viu o taca-taca? Já fez a coreografia? Ó, lembrando vocês que dia 21 de setembro tem show. Aliás, não é show não, querido. É gravação do DVD, tá? Então já se programem aí, ó, que será em São Paulo, dia 21. Se você não é de São Paulo, já dá um jeito de ir, porque vai ser babado, gritaria. Mas não vai ter confusão, não. Acho que eu vou começar a tomar shot de imunidade de novo, porque deve ficar essa mudança também climática. Vai pra lá, vai pra cá. Mas enquanto isso, melzinho. Própolis, que uma delícia! Muito gostoso, meu Deus. Sim, muito gostoso. Maravilhoso. Ai, que legal, gente. Acabei de me tocar que eu saí do quarto sem cartão. Poxa, parabéns, querido. Cara, olha, pra quê? Pra quê? Olha. Bom, a recepção pediu. Mas enfim, tô. Depois do almoço já vou fazer a troca do hotel. Dos hotéis. Semana que vem começa a Rock in Rio, aí eu vou mudar de hotel. Ai, que frio. Esperar a Andressa chegar agora, porque graças ao bom Deus ela está aqui no Rio, ela vai me ajudar a fazer essa mudança de hotel, porque olha, por mais que seja pouca coisa assim, dá trabalho, né? Ainda mais que eu comprei algumas coisinhas de utensílios. Tem as flores para levar, tem várias florezinhas para levar. Oh. Tem que pegar mais umas coisas aqui. Mas enfim, o dia tá muito lindo, vocês não estão entendendo como está lindo. Olhem a perfeição desse dia. Tá muito lindo. E ali, ó, quase pronto, hein?
Vem que vem, Rock in Rio. Gente, e o tanto de coisa, não tem lógica. Pera, esse tanto de coisa. Gente, é sério que eu não consigo entender. Eu vim pro Rio de Janeiro com duas malas. Uma mala grande e uma mala de mão e uma mochila. Que isso? O que que tá acontecendo? Eu não estou achando respostas. Eu tô em choque. Que é isso? Meu. Não, e a Michela tá aqui na frente, cheia das flores. Ó. Como é que é o nome do seu amigo mesmo? Jorginho. Jorginho, glória a Deus, tá aqui ajudando a gente também. Porque, ó. Guerreiro, hein? A gente conseguiu colocar isso tudo aqui. Mano, mas vai dar tudo certo. Mala, ainda tem na mala. Olha. Amiga, se você pega um Uber qualquer, você pegar um Uber bem simpático. Não, se eu pegasse um outro Uber de aplicativo, amiga, eu ia ter que pegar um muito simpático, assim. Deus ia ter que tocar o coração dele. Só que eu tô achando, tem muita sacola que é de trabalho também, né? Tipo, Black Jeans, tem L'Oreal, tem um monte de coisa que eu não trouxe, mas que veio pra trabalhar. Eu tentando me justificar. Ó, a luz que entra aqui é boa também, ó. Maravilhosa, gostei. Você viu que tem uma ring light no banheiro, né, Vim? Vou desfazer as coisas aqui agora.